Junction seat. Leva os cavalos para lá. Tá bem, mas é melhor alimentá-los antes. Vai. Olha, por favor, leva esse cavalo ao George lá na coxinha. Segura aí. Banco de Junction City. Xerife, o bando de Younger. Acabei de vê-los aqui na cidade. Tenha calma, Frank. Cole e Bob Younger, tenho certeza. Onde eles estão? No banco. Quatro homens. Agora. Os irmãos de Younger. Parece que vamos fisgar um peixe bem grande. Muito bem, rapazes. Espalhem a notícia. Todos sabem o que devem fazer. Apenas esperem até que eu dê o sinal. Parados aí, cavalheiros. Podemos fazer isso da maneira mais fácil. E ninguém precisa morrer. Ou da maneira mais difícil. Depósitos. A escolha de vocês. Você! Abra o cofre. Eu não sei a combinação. Atirei em Lightning Chicane. Eu acertei nele. Ele tombou assim que atirei. Eu acertei Kane em cheio. É conhecido como o rápido no gatilho. Você pode ter acertado nele também, mas a minha bala foi que matou. Você não viu que ele quase caiu da cela? Não tenho dúvida. Meu tiro acertou ele em cheio. Os irmãos de Younger. Pegamos os irmãos de Younger. Eu acertei um também! Eu que acertei nele! Eu! Traga uma câmera aqui. Vamos logo, ele vai tirar uma fotografia. Coloque os copos aqui na frente. Traga os copos. Eu quero todos os participantes na fotografia. A prefeitura tem que aparecer de fundo, é um fato histórico.
Essa aí é Sir Yorkson. Onde está o outro? Onde está Lightning Jack? Acertamos Kane, xerife. Eu e o Pat. Ele está cheio de buracos. O cavalo se assustou e saiu em disparada com o corpo para o leito do rio. Ele nunca mais vai ser o rápido no gatilho. É melhor ele buscar o corpo. Xerife, sim, senhor. O xerife Kurtz no meio. É melhor ficar no meio da fotografia. Pode fazer uma declaração, xerife? Não, eu não gosto de discursos. Deixo isso para os políticos. Sou apenas um homem fazendo o trabalho para o qual as pessoas me elegeram. Acho que hoje mandamos um recado para todos os foras da lei. Nesta cidade, ou você respeita a lei, ou aprenderá a temê-la. Parece que esses aqui demoraram a aprender. Três urras para o xerife Kurtz. Hip, hip, hurra! Muito bem. 12 para a foto. Eliminado o bando de Younger. Lightning Jack Kane. Leia isso para mim. Sim, senhor. Mas não precisa dessa arma. Eu não estou armado. Vai, leia isso. Eliminado o bando de Younger. Ida. Certo. Agora aqui. O que não estava nos planos do xerife era que Lightning Jack Kane conseguiu fugir. Embora testemunhas tenham dito que ele levou diversos tiros e morreu ainda na cela. Kane é magro e tem estatura média, cabelo loiro, o rosto muito marcado pelo tempo e parece inglês. Inglês? Sim, senhor. Quem foi que disse que eu sou inglês? Não sei. Eu sou australiano. Oh. Como é que eu posso mandar isso para a Austrália e dizer que estou fazendo sucesso aqui se aí está escrito que eu sou inglês? Porcaria de jornal. Nunca publicam nada certo. Tem razão. Vai, vai. O xerife Dan Curtis estava indiferente e declarou: vivo ou morto, não faz diferença. Pegamos Carl Young. Ele era o líder e o cérebro do bando. Kane era apenas um seguidor sem cérebro, e isso não conta. Sem os irmãos Young, ele não é nada. Eu não sou nada? Sim, senhor. Sem os irmãos Younger, eu não sou nada? Isso. Ele escreveu sem cérebro. É o que está escrito aí. Vamos ver quem é sem cérebro. Ei! Quem está atirando aí? Parem já com essa barulheira! Eu vou chamar o xerife daqui a pouco. Armazém Doyle. Dois sacos de sal e dois de farinha. Você entendeu, garoto? E são 4 sacos de sal, 2 sacos de farinha. A compra é bem maior do que eu costumo fazer. Não sou surdo nem burro, apenas mudo. Ele tem uma péssima caligrafia, Sr. Corin. Pode deixar que eu leio para o senhor. Está escrito. Obrigado, senhor. Mais alguma coisa? Foi isso mesmo que eu achei que eu tinha lido. Ora, mande ele levar o resto do meu pedido lá para a carroça. É melhor você mesmo fazer as contas, já que ele não sabe escrever direito. Não vamos querer que ele erre nas contas, não é mesmo? Não. Leve o resto da mercadoria para a carroça do Sr. Corey. E não seja mal criado, está ao fim. Ah, não fique nervoso, Sr. Doyle. É um verdadeiro ato cristão que o senhor está fazendo com este pobre e infeliz menino. É, mas tem sido uma luta e tanto, senhora Franks. Sabe, o menino teve uma péssima criação. Os pais encheram a cabeça dele de pensamentos tolos, dizendo que ele era completamente normal.
quando eles morreram de cólera, sabia que era meu dever, como cristão, ficar com ele e tentar ensinar o que é certo. Deus o abençoe. E tenha um bom dia, senhor Doyle. E para a senhora também. Hoje está muito calor, não é? Ah, sim, muito quente. Bem, Josh Curry é um dos meus melhores fregueses. Não admito que seja mal criado com ele. Imbecil. Já chega. Para com isso. Nada de bilhetes, entendido? A maioria das pessoas aqui não sabe ler nem escrever. O que as incomoda é que alguém como você saiba. Não é natural. Eu cuidei de você quando ninguém quis cuidar. Acho que mereço alguma gratidão. Termine o carregamento, conte o dinheiro do caixa e leve para o banco. Banco de South Fork. Quietinhos aí, cavalheiros. Podemos fazer isso da maneira mais fácil e ninguém precisa morrer. Ou da maneira mais difícil. A escolha é de vocês. O dinheiro. É, ele veio de abrir. Fecha a porta. Encostem na parede, mãos para cima. Saiam de perto da janela. Pegue o dinheiro. Você vai hoje? Eu não sei, ainda não decidi. Encostem na parede. Saiam de perto da janela. Quem é que está vendo por aqui? Comerciantes, fechando as lojas. O quê? As lojas fecham às 4. Depositam o dinheiro das 4 às 5. Por que você não volta depois das 5? Você. E você. Abram o cofre. Eu disse para abrir o cofre. Eu não posso, senhor. Eu sou apenas o contador. Só o gerente sabe a combinação. E cadê o gerente? Ah, droga. Passa para lá. Saia da janela. Ei! Estão roubando o banco! Depressa! Chame o xerife! Baixe as mãos! Me dá isso aqui. Eu espero que você tenha muitos amigos por aqui. Não atirem, rapazes. Ele tem um refém. É só um mudinho. Eu falei para ninguém atirar. Amigo, vem cá. Atrás dele, Chad, mas fique bem longe. Preciso de homens experientes e que tenham boa pontaria. E também vou querer um rastreador. Nos encontramos na estrebaria. Vai! Uma palavra, e você morre. Para onde eles foram, Jack? Eles passaram naquele rochedo. Vamos cercar eles ou seguir a trilha? Não, venham comigo. Vamos. Vai, moto. Quando disser pula, você pula. Sem perguntas, sem respostas. Você compreendeu? Vai, monta. Por acaso, é descendente de índios? Não.
Um índio seria esperto o suficiente para me levar direto até eles. Você foi bonzinho. Ficou de boca fechada. Vou deixar você ir. Pode falar agora. Ah, você não fala. Fica de costas. De frente para a árvore. Se virar, é um homem morto. Nem pense nisso. Quero me juntar ao seu bando. Mas que bando? O que é que você vai fazer? Vai entrar num banco e entregar um bilhete? É a coisa mais estúpida que eu já ouvi. Tire as botas. Anda, vai. Eu não quero que você volte correndo para lá e diga a eles onde estou. Você devia agradecer, porque vai voltar a pé e não esticado numa cela. Adiós. Isso não faz sentido. Ele deixou o cavalo solto e levou o garoto. Talvez ele tenha deixado o garoto descalço apenas por pura maldade. Fiquem de olho, rapazes, e atirem ao menor sinal. Como foi que... Eu fui picado. Como isso aconteceu? Eu tenho um amuleto contra a cobra na Vajo. Paguei $50. É. Chupa o veneno. Você tem que chupar o veneno. Eu não alcanço. Baixar a arma? Não era isso? Uma farpa? Não foi picada. Viu?
O amuleto de cobra funciona. Eu não tenho medo de cobra, entendeu? É que eu não gosto delas. Se fosse cobra, você ia chupar o meu traseiro só para salvar a minha pele. Acontece que salvou a minha pele desde o começo. E eu sei reconhecer as coisas. Monta aí. Eles já devem ter voltado. É que eles nunca cruzam a fronteira. Vamos esticar as pernas. Não tinha parado de mascar tabaco? Tá bom, só mais esse. Por que é que não pode falar? Tem um bebê? Você tem um bebê? Você é o bebê. Bebê não fala. Você nasceu mudo. Mas não surdo. Não, não nasceu surdo. Como é seu nome? Como é que as pessoas te chamam? Ben Doyle. Ben Doyle? Sou Lightning Jack Kane. Quer dizer, o Lightning Jack Kane. Você já escutou falar de mim? Lightning Jack Kane. Jack. Fora dali. Ser o fora da lei? Todo mundo quer. Quer me ajudar a roubar banco? É. Eu tive ajudante da última vez, mas... Ah, seus ouvidos e seus olhos para mim. Acha que preciso dos seus olhos? Por que você acha que eu preciso dos seus olhos? De onde é que tirou essa ideia? É, tá bom. Minha vista não é lá muito boa, de perto. Para ler, eu tenho que forçar um pouco os olhos.
Mas atiro no que você apontar. E acerto na mosca, antes de você esticar o dedo. Tá vendo? É um olho de águia. Comprei de um curandeiro navajo. 75 dólares. É meu olho de pontaria. Por isso não vá pensando que por causa da minha vista fraca, eu não sirvo para mais nada, entendeu? É. Você sabe melhor do que eu o que as pessoas pensam. De qualquer jeito, ainda acho que preciso de ajuda? Eu vejo a diferença entre uma nota de $1 e uma nota de $100. O quê? Foi só isso que eu roubei? Eu assalto um banco e... só $50? Para ninguém. Não vai contar. Lógico que não. Ei, falando nisso, não vai contar para ninguém sobre a picada da cobra, tá certo? Hein? Não vai contar para ninguém. Ei, como eu sou burro. Como é que você pode contar se você é mudo? Ei, bem. É melhor se acostumar com isso, porque eu vou fazer muitas piadas a respeito. Mas se você vier comigo, ninguém vai rir de você. Já comeu galinha à moda do Arizona? A Austrália é uma colônia. Então, se você roubar um banco lá, será procurado no país inteiro. Mas na América, pode roubar bancos em 5 estados diferentes. E ainda tem mais uma coisa. Se cruzar a fronteira, está livre, sem problema. É... a democracia é uma coisa maravilhosa. O que foi? É dor de barriga. A privada é por aí. Devia ter me escutado. Quem mandou comer tanto? Ei, a gente não tem o dia inteiro. Faz em qualquer lugar. Acho que nem o urso aguentou o fedor. O que é que está cheirando, amigo? Você não, ele. É ele. É o nome dele. Eu ia chamá-lo de Trovão no começo. Sabe como é? Lightning Jack e Trovão. Mas ele não gostou. Ah... foi isso que ele cheirou. Não, são pessoas comuns. Eu não atiro em pessoas comuns. A menos que me aborreçam. Monta aí. Pega.
Não precisa se preocupar. Só sorria. Eu não preciso da arma. Vou arrancar dessa gente um cavalo de 10 dólares. 5 dólares, talvez menos. Eu tenho uma boa conversa. Como é que vai, pessoal? 30 dólares por esse pangaré. Ladrão sem vergonha. Devia até tirado nele. Banco Municipal. Fica calmo. É como eu disse, democracia. A gente não é procurado nesse estado até roubar um banco, tá? Certo. Eu entro. Vou até o fundo. E aí dou o sinal. E você entra. Deixa que eu falo. Você só tem que sacar a arma e me dar cobertura. Ah, se alguém também sacar a arma, aí então você atira. Quietinhos aí, cavalheiros. Madame. Podemos fazer isso da maneira mais fácil. E ninguém tem que morrer. Ou da maneira mais difícil. A escolha é de vocês. Fracassa. Que coisa. Numa demonstração de estupidez criminosa, um dos prováveis assaltantes atirou em si mesmo antes que os clientes pudessem levantar as mãos. E o parceiro se apavorou. E os dois fugiram de medo enquanto as pessoas riam da cara deles. Uma das testemunhas disse que um deles era Jack Kane. Jack Kane? O que aconteceu com o Lightning Jack? Eu paguei com sangue o meu apelido e esse jornalista idiota nem fala nada. E eu vou escrever uma carta. O xerife Daniel Kurtz negou essa possibilidade dizendo sempre que acontece um assalto, alguém se identifica como Kane. Mas a época áurea dos fora da lei terminou. Kane não passa de um galho seco que será cortado. É lógico. Lógico que ele não é Jesse James. Como assim não é Jesse James? O que é de tão especial nesse Jesse James? Até parece que ele fez grande coisa. Que é? Se eu conheço Jesse James, é. Alguns anos atrás, andei assaltando os bancos com ele e seu irmão Frank. Frank era o cabeça. Jesse era um cabeça de minhoca. Minhoca? Essa aí é a sua minhoca. Jesse era cabeça de minhoca. Se ele é careca? Não, ele não é careca. É burro. Como eu que tentei assaltar um banco com um novato como você.
Vamos encarar os fatos. Eu nasci para ser o fora da lei. Você não. Vai embora, garoto. Esquece. Só saiu uma notinha no jornal. Será que eu estou pedindo muito? Você quer balas? Vai fazer o que com elas? Vai assaltar um banco? Você sozinho? Vai se juntar ao bando de Jesse James. É, ele vai ensinar você a ser o fora da lei. Então, um dia desses, vou pegar no jornal e ler. Jesse James, Ben Doyle, assalta um banco. Até que eles podem te ensinar que eu também não posso. Eu aposto que eles vão colocar isso no jornal também. Jesse James se dá bem e Jack Kane fracassa. Testando você. Eles não saberiam ensinar você a ser um bom fora da lei. E deve ter mais. Se eles se aproximarem, faça o que eu fizer. Eu passei um tempo com os navajos. Não vai ter nenhum problema se seguir as regras deles. É só passar direto. Não demonstre medo, nem desrespeito. E o mais importante... Oh, droga. São Comanches. Esquece as regras. Monte no cavalo e vá em frente. Eles não foram embora. Os Comanches não conhecem a palavra recuar. Vão cercar a gente agora. Os outros três virão deste lado. Não atire. Não faça nada. É só me seguir. Se abaixa! Agora!
essa? None of we, none anymore. Pete, para mim. Por que não atiramos neles? São comanches. Não sabemos o nome deles. Não entende nada de índios, não é? Se mataram o comanche e não souberam o nome dele, o seu espírito entra numa coruja. E todas as noites essa coruja aparece cantando. E se você não gritar o nome certo, ela segue você para sempre. Feitiçaria. Viu só? Eu aprendi esse truque com o Águia Vermelha. Ele era o comanche. Comprei esse amuleto dele. E esse aqui afasta os ursos. Só $30. Lightning Jack assalta banco em Granville. Temos um problema, Daniel. Granville? Fica a 10 dias do local onde ele foi visto 2 dias atrás. Que porcaria. Não, isso se chama competição. Essa história de que acabamos com um bando de Youngers se espalhou por todo o território. O nosso jornal fez de você um herói nacional, Daniel. É claro que nossos rivais estão apoiando o pobre diabo. Eles vão querer transformar Jack num tipo de herói fora da lei. E você será apenas o homem da lei que não conseguiu pegá-lo. Por enquanto, saiu só nesse jornalzinho. Mas isso pode mudar. Então, daremos um jeito no Sr. Kane agora. Como? Conheço as pessoas certas e o que não falta é incentivo. Eu só preciso de apoio financeiro para colocar em prática a lei e a ordem. Eu acho que isso pode ser providenciado. Junction City e o jornal Correio apoiam você 100%. Governador. Estou salvo aqui. Não existe lei nesse tipo de lugar. Consegui uma cabana pra gente aqui pertinho. Amanhã, começo a ensinar você a ser o fora da lei. E agora, o mais importante. O Salão dos Prazeres. Barba e banho. É para isso que esse lugar existe. Quando foi a última vez que você dormiu com uma mulher? Você não sabe? Você nunca? Você nunca? Mas você já é crescidinho. Nós somos faras da lei. Sabe que pensei que fosse te ensinar a roubar banco. Nunca pensei em ensinar como fazer amor. Sua minhoca funciona direitinho? Quando uma mulher bonita e cheirosa passa por você, ele levanta e diz como vai? Ótimo. E sabe onde colocar? Sei. Você só está nervoso. Ei. A minha primeira vez foi a única vez na minha vida que eu quase me borrei de medo. É, e foi uma experiência inesquecível para um menino de 11 anos. É muito simples. Como andar a cavalo? Comece bem devagar. E continua. Em meio galope. Mantenha o ritmo. Não trote. Nunca trote. Mantenha esse meio galope. Até que a potranca comece a gemer. Esse é o sinal. Galope. Galope. Mais forte. Isso. Assim. Perderam alguma coisa aqui? E lembre-se, não vai logo montando nela. Primeiro, você diz que o cabelo é macio, o vestido é lindo. Depois você faz umas carícias e aí monta. É só mandar bala. É, como vai, Jack? Do lado.
Tudo bom, Jack? Olá, Jack. Senhor Kane, seja bem-vindo. Obrigado, Luke. O que vai ser? O de sempre? Jack! Jack! Mas você sabe, eu sou de ferro e duro na queda. E a voz mais doce de todo o território. Cowboy Jack. Aquela. Vou apresentar meu número especial. Cowboy Jack. Você é o homem mais calado que eu já conheci. Não disse nem uma palavra em quase uma hora. Escuta, não pense que eu estou reclamando. Os outros homens ficam me interrompendo ou não param de falar o tempo todo. Mas você não, gracinha. É um perfeito cavalheiro, Ben. Então, você não tem nada gentil para me dizer, Ben? Então vá em frente, querido. Ah, você não fala, é isso? E tem mais alguma coisa em você que não funciona direito? Então quer dizer que a gente pode fazer o que bem entender aqui entre quatro paredes, que não vai poder contar nadinha pra ninguém, nunca? Nossa, mas que sorte a minha. Nova York. Vamos para a cidade de Nova York. Parece que o pessoal de lá tem um pouco mais de massa cinzenta. Quando, Jack? Vai demorar um pouco. Ainda preciso de uns 15 dias para ensinar o Ben. Fico contente que o Ben vai protegê-lo. Há certas coisas que uma mulher enxerga logo de cara. Ele é leal a você. É, talvez porque salvei a vida dele. Foi picado na perna por uma cascavel. E se não tivesse lá para ajudá-lo e chupar o veneno, ele teria morrido. É claro que a gente não fala muito nisso. Homens. Bom, desta vez nós vamos embora mesmo para começar uma vida nova. Eu posso sentir isso. Parece que foi ontem que eu prometi levar você comigo. Isso foi há 9 anos. Querido. Uma cerveja, Luke. Alguém está com uma carinha ótima hoje. E eu já sei. Está louco para começar as aulas comigo, certo? Hã? Ou foi outra pessoa que deixou você alegrinho? Fala bem. Como é que foi ontem à noite? Ah, não. Não me diga que... Mas fui eu mesmo que falei com ele. Sim. E ainda... Acabou pra valer, hein? Seria bom se pedisse desculpas, garoto. Um sorriso forçado não serve pra nada. Não olha pra ele. Escuta, eu não tenho nada com isso, rapazes. Ei, Mick. Fica olhando para ele. Ele é o Comanche Doyle. Ele não tem cara de índio. E não é. Chamo ele de Comanche porque... depois que ele atira no homem, ele corta a língua fora. Tem mais de 10 línguas penduradas no pescoço. Por baixo da camisa. Ele gosta de sentir bem na pele. É, já ouvi falar nele. Comanche. Doyle. Comanche Doyle. É, sujeito perigoso.
Eu aposto 50 pratas que ele acerta os dois. Sem derramar a cerveja. Tá valendo 100. Espera um pouco. Não vamos brigar só porque você derramou minha cerveja. Afinal, eu sozinho derramo muito mais. Eu acho que sou meio desastrado. Sem ofensa, senhor Doyle. Sujeito de sorte. Sim, eu acho melhor ir embora de lá. Muito obrigado por não arranjar encrenca na minha cidade, Comanche. Vamos. Isso se chama blefe. Eles se borraram de medo da gente. Eu espero que seu amigo não esteja fugindo de mim. Não, senhorita. É mais fácil ele correr atrás de uma moça fogosa como a senhorita. Disso eu tenho certeza. Ontem à noite, praticamente implorou para eu casar com ele. Mas ainda sou muito nova para casar. Mulheres. Não adianta tirar com essa, é muito lenta. Tem uma coisa melhor para você. Tira o cinturão. Uma vez eu conheci um sujeito chamado Segueta McBain. Ele precisava usar óculos. Não via um palmo na frente do nariz. Então, experimenta. Ele mandou fazer uma só para ele. É calibre 20. É uma arma muito especial. Chega mais perto. Vai com calma. Aquele nó da madeira. Calibre 45. Calibre 50, especial. Você não precisa tirar duas vezes. Uma só é suficiente. Agora, esta arma aqui, a 6 ou 7 passos, arranca o homem de suas botas. Mas a 30 passos... Você está correndo o risco de não acertar nada. Guarde a arma. Escuta, não adianta apontar a arma para um sujeito se você estiver com medo. Olhe nos olhos dele, como se ele não fosse nada. Tente pensar que você é uma cascavel e ele não passa de um ratinho. Eu? Se eu faço isso? Não. Ah, eu não sei. Eu só sei que sou bom. Bom mesmo.
Sabe aquela história que contei sobre o Comanche Doyle? Não foi tudo invenção. Claro que é mentira que os Comanches cortam a língua dos outros. Bem, quero que fique com isso. É claro que não é um amuleto indígena. Consegui comprar de um velho chinês. É um amuleto da fertilidade. Não são línguas. São testículos. Sabe? Os bagos. Mas de agora em diante, são línguas. Hein? Comanche. Não precisa me agradecer. Vai praticando aí com a arma. Eu vou fazer um grude pra gente comer. Fiquei sabendo que ele costumava aparecer por estas bandas. Talvez ele venha para cá se estiver muito ferido. E daí se ele estiver ferido? A recompensa diz vivo ou morto. Eu não me lembro de ter visto ninguém assim. Ei, Lana, esses dois homens da lei estão procurando um foragido conhecido como Lightning Jack Kane. Você conhece? Homens da lei. Eles são geralmente gordos e rabugentos. Se vocês são homens da lei, podem me prender agora. Não, madame. Nós somos a lei. Nós somos representantes da autoridade federal. Conhece quem? Eu ouvi uma vez. Foi só isso. Ele não era um foragido. Os foragidos são cavalheiros. Não, senhor. O senhor Lightning Jack Kane era um cafajeste, nojento e grosseirão. Soube que ele morreu. Espero que sim. Devem estar com a garganta seca. Sally, acompanhe esses senhores até uma mesa enquanto providencio as bebidas para eles. Você é uma boa atriz. Podia jurar que estava falando a verdade. É, quando eu falei que o Jack era um cafajeste nojento e grosseirão, era verdade. Abra. Abra logo. Sou eu, Lana. Jack. Jack. Eu estou acordado. Você me disse que dormia sempre sem roupa. É. É, eu durmo, mas não ia ficar bem na frente de outro homem. Mas por que você veio até aqui no meio da noite? É saudade de me ver pelado? Vim até aqui para te avisar. Há dois federais na cidade dizendo que tem uma recompensa por você vivo ou morto. Vivo ou morto? De quanto é a recompensa? Acho que são 200 dólares. 200 dólares? Que fossem 2.000, qual a diferença? É vivo ou morto? Qual a diferença? Mulheres. 200 dólares. Isso é recompensa para um ladrão de gado. Meu bem, sou Lightning Jack Kane, um ladrão de banco frio e assassino. É, vai ver que eu me enganei. Talvez sejam 5.000. 5.000? É, melhorou um pouquinho. Vamos embora, bem. Esse pessoal aqui vende até a mãe por menos que isso. 5.000 dólares. É. Jack, estou com medo. Estão tentando me pegar já faz um tempão. É diferente, são caçadores de recompensa. E virão outros. Um xerife lá do norte contratou matadores que estão atrás de você. Daniel Curtis, Johnson City. Não é seguro para você aqui, Jack. Não pode mais voltar. Não vamos poder. Não, não se preocupe. Não pretendo voltar aqui. Mas não se preocupe. Eu venho buscar você, como prometi. Quando? Eu ainda tenho serviço. Eu volto no fim do mês. Esteja preparada. Tenha a minha palavra. É, Lana. Por acaso você pegou um daqueles cartazes de procura-se com meu nome? Não.
Essa é uma cidade pequena. Queremos um banco bem grande, como em Junction City. O quê? Roubaram aquele banco de novo? Não, não posso voltar lá. A cidade inteira está atrás de mim. Como é? Eu nunca, nunca caio no mesmo lugar. Você tem razão. Aquele é o último lugar em que alguém iria pensar em me procurar. Você está começando a pensar como fora da lei, garoto. Está aqui. A maior venda de gado do ano. Leilão em Junction City. Sexta, dia 27. E nessa sexta, o banco vai estar mais gordo que a mulher do padeiro. E nós dois vamos roubá-lo. Vai pegar outra bebida. Eu preciso pensar um pouco. Ah, desculpe. Vai pegar outra bebida, Comanche. Ei, rapaz. Eu e os meus amigos estávamos conversando sobre isso aí. Com essa arma você vai matar um esquilo? Um pato. O homem do casaco preto é John T. Coles. Coles? O pistoleiro que veio do norte? Qual o problema, rapaz? Tá me achando com cara de esquilo? Cavalheiros, este aqui é o Sr. Comanche Doyle. E ele é meio... Por isso é bom vocês não se meterem com ele. Cala essa boca e não fala besteira, homem. Pensa que eu sou burro, é? Você acha que eu vou acreditar nessa história de Comanche? Tem razão, amigo. Isso não é da minha conta. Por isso eu não abro mais a minha boca. Eu já estava de saída mesmo. É uma boa ideia. Acho melhor enfiar o rabinho entre as pernas e ir dando fora daqui. Você quer tabaco? Quê? Quatro é demais para mim, garoto. Muito bem, senhor Comanche. Você tem duas escolhas. Vai sacar essa sua arma, Michuruca, ou eu saco por você. E, enfim, você sabe muito bem onde. Eu sou tão bom que até me assusto. Vocês têm sorte. Se aquele Comanche sacasse a arma... Bem? Pode ficar parado aí mesmo. Se você se mexer, eu te meto uma bala. Boa noite, Jeff. Xerife. Parece que tinha outro sujeito envolvido na briga, mas ele fugiu. Ninguém conhece ele na cidade, mas um dos rapazes disse que ouviu o nome, Comanche Doyle. Seria você, pistoleiro? O Comanche?
Será que precisa de uma mãozinha para soltar a língua? Deixa para lá, Bart. Não importa o apelido dele. Amanhã eu vou telegrafar e passar a sua descrição. Até o meio-dia já vamos saber quem ele é. Alguém que é rápido no gatilho só pode estar sendo procurado. Sabe, homens como você deviam saber que agora os tempos são outros. Não se pode impedir o progresso. Estamos no século XIX. Vá até o salão, Bart. Veja se não há nenhuma confusão por lá. Já faz um bom tempo, Jack. Pelo menos 10 anos, Tom. É. Como vai? É, sobrevivendo. Apenas sobrevivendo. Não posso deixar você sair, porque tem muita gente de testemunha. Amanhã todo o condado já vai saber do que houve. Que pena. Se fosse 10 anos atrás, eu arrebentaria essa grade e seguiria com você. Mas agora... É o seu trabalho, Tom. Eu sei que você está fazendo o que pode. E que não é nada pessoal. Eu não coloquei o seu nome na descrição. É o máximo que posso fazer, parceiro. Eu agradeço. Está tudo tranquilo, xerife. Bom, fique de olho nele, Bart. Só não chegue muito perto, viu? Eu volto amanhã bem cedo. Tranque bem a cela. Boa noite, xerife. Despacho de mercadorias. Pode ficar batendo o quanto você quiser. Eu não vou abrir para ninguém. Vá para casa dormir. Idiota. Armazém. Vamos, Ed. Vamos! Procura-se Red Holmes. Procurado vivo ou morto, Michael David. Recompensa $1.000. Casa de ferragens, machado, martelo, prego, tinta, lampião, querosene. Veja só. Isso não tem nem mira. Você teve muita sorte naquela confusão. Não. Você teve sorte. Por eu não ter metido uma bala bem no meio da sua fuça. Fica de pé, desgraçado. Devagar. Estica um dos braços e põe a outra mão na cabeça. Mais perto. Para trás.
Agora pode se acomodar. Eu que não vou perder uma noite de sono por causa de um imbecil como você. Xerife. Algema. Você tem religião, Ben? Eu também nunca gostei muito dessas coisas. Até você aparecer no meio do fogo. Pensei que era o próprio Satanás querendo ajustar as contas comigo. Eu estava pensando, Ben. Você tem um defeito. Você nunca conseguiu puxar o gatilho e estourar os miolos de alguém. Ei. Não precisa ficar envergonhado. Ninguém é perfeito. Eu mesmo também tenho defeito. Nunca confiei em ninguém. Até agora. Tudo bem que você não gosta de armas. Eu atiro muito bem por nós dois, pode acreditar. Eu confio em você, parceiro. Como se fosse no irmão. E isso me comove. Dá até vontade de te dar um abraço. Ainda bem que a gente não liga para essas coisas sentimentais, né? Comitê em prol da lei e da ordem. Lugar de repouso dos foras da lei. $3, 4, 4 violas de 4, agora 5, 5, 5, quem dá mais? Quem dá mais de 5, agora 6, 6 dólares, quem dá 7, 7. Quem dá mais ali, $10, quem dá mais? 11, 11, agora quem dá mais? O leilão termina às 3 horas. Assim o banco vai estar transbordando de dinheiro. Aí a gente vai fazer uma visitinha. Membro do Comitê em Prol da Lei e da Ordem, Jiangxiu City. É, eu sei. É exatamente esse o elemento surpresa. Eu vou mostrar.
Por favor, cavalheiro. Foi naquele banco ali que armaram aquela cilada para os bandidos? Exatamente, meu senhor. Tinha razão. Fora da lei. Eu fico nervoso de ter que depositar nosso dinheiro lá. Cavalheiros, vocês estão olhando para o banco mais seguro do estado. Todos na cidade são membros do comitê e ao menor sinal de problema... Nenhum ladrão sequer pensaria em assaltá-lo. Principalmente depois que acabamos com o bando de Yanga. O senhor estava lá? Fui o primeiro a perceber. Sinto o cheiro de um fora da lei a quilômetros. É, este é definitivamente o banco certo. É. Sem dúvida. Ah, não. A sorte é que ele não sabe reconhecer o fora da lei bem debaixo do seu nariz. E o pior é que ele acabou de provar isso. Não. Aqueles dois no cavalo. O da esquerda é J.D. Kincaid, procurado por assalto a banco em 4 estados. Espero que não tenha me visto. O bando dele deve estar na cidade. Ele não seria tão burro para assaltar um banco só em 2 homens. É diferente. Vá atrás deles, mas tenha cuidado. Eu encontro você no estábulo. São pelo menos 6. Um deles está com um tapa-olho, um grandalhão. Dutch Spencer. É o bando de Kincaid. Vieram aqui para soltar o banco. Ficaram sabendo do maior leilão do ano e que ninguém iria desconfiar de nada. Só pode ser isso. Temos 2 opções. Vamos até lá, primeiro, e assaltamos o banco agora. Mas não vai valer a pena até o leilão acabar. Segunda opção. Deixamos Kincaid assaltar o banco. E assaltamos o bando na saída da cidade. Mas onde fica a saída? Odeio cidades grandes. O quê? 3? Terceira opção? Desistimos e achamos outro banco. O que houve? O que foi? Fora da lei? Banco? Oh, eu preciso avisar os outros. Pete, você vai chamar o xerife que eu vou avisar a cidade. Não demore.
Parado! Parados aí mesmo! Não atirem! Muito bem, um passo à frente. Todos vocês, um passo à frente. Coloquem as armas aí no chão. Bem devagar, hein? É por aqui, depressa. Coloque aqui mesmo, isso. Vamos tirar uma fotografia do xerife Curtis capturando os bandidos. Vamos. Atenção. Atenção. Pode ir. Pode levá-lo. Muito bem, agora quero tirar uma fotografia na frente da prefeitura. Pode trazer a câmera mais pra cá. Eu nunca vou esquecer a expressão no rosto deles quando viram todas aquelas armas. Nem me fale, é mais fácil chover canivete do que um outro fora da lei assaltar esse... Banco de Junction City. Estábulo. Vocês são do Comitê em Prol da Lei e da Ordem. Portanto, façam uma boa pose. Não se mexam para que a fotografia saia perfeita. Espere no estábulo. Tem que fazer mais uma coisa. Vai. Cavalheiros, fiquem mais juntinhos, por favor. E vocês um pouquinho mais para lá. Muito obrigado. Por favor, cavalheiros, não se mexam. Esta vai para um dos grandes jornais do leste. Todos querem conhecer os membros desse comitê e, é claro, o nosso próximo governador. Muito bem, cavalheiros. Agora, atenção. Salão dos Prazeres. Lightning Jack Kane, procurado vivo ou morto. Pode ser. Mas dizer isso agora não adianta nada. Lana, por que você não entra um pouco e vem tomar uma limonada comigo? Prefiro tomar um pouco de ar fresco longe deles. Jack deve estar esperando até que as coisas se acalmem por aqui. Mas é claro. Ele não pode aparecer em plena luz do dia. Todos iriam reconhecê-lo. Querida, quantos homens já pediram você em casamento ou quiseram levá-la com eles? Perdi até a conta. Comece a contar, querida. Ou ainda vai acabar sozinha numa varanda qualquer esperando seu fiel cavaleiro que na realidade não passa de um cowboy grosseiro. Cala a boca. Cala a boca e segue em frente. Bom dia, dona. Banco de quinquês. Ei, parceiro, relaxa. Está tudo bem com Lana. É uma cidadezinha, não tem nem xerife. E também, já faz duas semanas e ninguém está procurando a gente. É. Foi o crime perfeito, parceiro.
Ninguém vai descobrir nada. Oh, oh, oh! Conseguiu achar tudo, Lana? Algum problema? Talvez. Ben, por que não cuida das provisões e termina de ajeitar as coisas? Líder desmascarado. O jornal recebeu uma carta com o relógio do gerente do banco como prova. Diz que você estava por trás daquele assalto. Que você passou a perna no bando de Kincaid. Até destacaram você no jornal. E... Jack... Na carta estava assinado Comanche. Leia o que está escrito aí. Sobre mim no jornal. E leia bem alto. Recompensa de 10 mil dólares pelo Sr. Lightning Jack Kane, considerado pelo xerife Kurtz mais perigoso e traiçoeiro que uma cascavel. Oh, Ben, por quê? $10 mil de recompensa. Mais perigoso que uma cascavel. E mais traiçoeiro. $10 mil. Mais perigoso que uma cascavel. Que maravilha. É, isso é, é um ritual indígena. Comanche, vamos embora. Vamos procurar o território inteiro por mim e por bem. E quem sabe até no país inteiro. Certo? Viu bem? Somos um bando de quem? Os fora dali. Jack, me disseram na cidade que esta trilha passa pelo território Apache. Ótimo. Tá vendo isso? É um amuleto de proteção. Eu comprei de um curandeiro Apache. Eu, inclusive, me tornei irmão de sangue dos Apaches. Sou praticamente da família. Isso custou $50. Mesmo que funcione para você, quanto a mim é o Ben. Sem problema. Isso aqui protege minha família toda. Eu digo a eles que você é minha mulher e... Ah. E que Ben é nosso filho. Ah! Pode relaxar. Não tem índio nenhum a menos de 150 quilômetros daqui. Eu garanto. Stop to get myself a map.